Quem é que te disse que esta semana não íamos ter um vídeo extra? Pois é, fica atenta porque temos mais um vídeo esta semana e é uma review. Anda daí! Olá, tudo bem contigo? Hoje trago-te a review de uma base que eu estou muito surpreendida com ela, que é nada mais, nada menos do que a base da Catrice. Por isso, se queres saber o que é que eu acho sobre esta menina, anda daí! E cá estamos para mais uma review e desta vez é a base da Catrice, a Catrice 24 horas Made to Stay Makeup. Ela, nas suas especificações, diz que tem uma duração até 24 horas, tem uma cobertura perfeita e é matte e depois diz-nos aqui que também é resistente à água, que foi dermatologicamente testada e devemos agitar antes de utilizar a base. Bem, o que é que eu acho em relação a esta base e que é o seguinte: primeiro tópico de análise, que é a embalagem e a apresentação. Esta embalagem é uma embalagem bastante apelativa, no meu ver. É uma embalagem que não fica fora dos padrões das embalagens normalmente estamos habituados da Catrice. Ela tem pump, o que para mim é muito bom. E dá-nos todas as informações praticamente aqui na frente da embalagem e ela é de vidro, é a única coisa que em relação, por exemplo, se vocês quiserem ir de férias ou assim, podemos levar, claro que podemos, mas eu gosto mais de transportar embalagens de plástico. Mas normalmente a maior parte das minhas bases é de vidro e eu deixo-as em casa, o que funciona bastante bem. E eu gosto bastante da embalagem dela. Muito bem, passando então ao segundo tópico, que é a textura e a aplicação. Ela é líquida, como vocês podem ver, e ela é de fácil aplicação, ela aplica-se perfeitamente e eu gostei bastante desta base e eu acho que realmente ela funciona muito bem. Próximo tópico, e se calhar o mais importante para vocês, é a cobertura, a pigmentação e a durabilidade da base. Bem, eu vou-vos dizer que fiquei completamente surpreendida e neste tópico eu vou-vos deixar um vídeo que eu fiz a utilizar a base durante o dia completo. Por isso fiquem atentas que eu vou rodar então aqui o vídeo que gravei para vocês poderem perceber o quanto é boa esta base. Então, meninas, vamos lá à aplicação da nossa base. Então, como vocês já devem ter visto aí na introdução do vídeo, vamos então testar a 24 horas Made to Stay Makeup da Catrice. A minha é no tom 010 nude beige e neste momento são 1:30 e eu vou fazer então a aplicação de base e nós vamos ver como é que ela se vai comportar então ao longo do dia. Vamos então, vou aplicar assim uma boa camada e vou aplicar então no meu rosto todo. Ficou bem, eu nem vou chegar a corretor nem nada, que é para ver como é que ela se comporta aqui na zona da olheira, apesar que necessitava aqui de um bocadinho mais de cobertura. Então o que é que eu vou fazer? Vou pegar assim num pincel mais pequenino, só com um bocadinho, e vou retocar aqui na zona da olheira. Rosto pronto, muito subtil porque hoje apetece-me estar assim subtil. Ingressou em minha subtileza. E então, este é o rosto preparado, sem pó, apenas com contorno, blush e iluminador. Na zona da olheira tive que aplicar um bocadinho mais de base para cobrir melhor, porque ela tem uma cobertura média, como dá para perceber, não é uma cobertura alta. Ela não fica mate, ela fica assim um meio termo, mas também não fica com muito brilho. Por acaso é uma base que eu gostei bastante de como ela fica no nosso rosto
E agora vamos ver como é que ela se vai comportar ao longo do dia. Eu conto contigo aí desse lado para fazermos esta jornada juntas. E se conheces esta base, deixa já aqui embaixo nos comentários o que é que tu achas dela. Bora lá então, a meio da tarde mais ou menos eu volto aqui para vos dar um feedback sobre ela. Até já. Olá meninas, são neste momento 6h20 da tarde, 6h17, e primeiras conclusões. Eu vou olhar para baixo porque tenho aqui o meu espelho, e em termos de durabilidade eu já notei que mesmo sem pó, que vai ser brutal a durabilidade desta base, porque eu tenho a base praticamente impecável. Acumulações de base, acumulações aqui nesta zona ocular, nota-se aqui um bocadinho de base acumulada. Apesar de eu ter colocado uma segunda camada aqui na zona dos olhos, ela não tem muita acumulação, apenas só ali um bocadinho, o que me faz crer que com um bocadinho de pó, se a base estiver bem selada, que é provável ela não acumular tanto aqui nesta zona como acumulou. E nota-se ligeiramente aqui nestas linhas do bigodinho francês um bocadinho marcado, mas nada de extraordinário. Na zona da testa não noto grande nada de especial, acho que está muito bem. As únicas zonas assim que eu notei a acumulação foi mesmo assim aqui. Não sei se dá para perceber, vou tentar aproximar a câmera para vocês perceberem aqui um bocadinho da acumulação, mas é mais deste lado até do que deste, praticamente. E assim aqui um bocadinho na zona do bigodinho francês. Bem, para já eu estou a adorar a base, sem colocar pó ela está a durar imenso tempo, por isso mais daqui a um bocadinho, mais daqui a umas horinhas eu volto aqui para dar mais o último feedback da base. E até já. Ok, eu não sei se estou muito branca porque estou com luz de softbox, mas já são 22h40 e já passou muitas horas desde que eu coloquei a base. E analisando aqui bem, pronto, ela já está assim com um bocadinho de brilho, mas nada de especial. A acumulação continua a ser assim mais aqui nesta zona, e assim aqui nota-se um bocadinho o bigodinho de... como é que se chama? Há um bocado já chamei o nome dele, mas agora não me lembro, pronto. Nota-se mais aqui um bocadinho estas linhas de expressão, mas até aqui por baixo dos olhos e tudo, eu acho que ela se aguenta muito bem. A base está completamente espetacular, não saiu assim muita base, e eu gostei da durabilidade dela. Com um pozinho é capaz de ficar ainda mais espetacular, e tenho a certeza que ela iria durar ainda muito mais tempo, apesar dela estar aqui ainda a ganhar uns brilhitos e tal. Bem, deixem-me analisar assim aqui bem mais pertinho, mas... na zona dos olhos ela só tem um bocadinho acumulado nas linhas, nada de espetacular, nem que se note assim muito. E é isso. E um bocadinho de oleosidade na zona da testa, até mesmo na zona do nariz. Acho que ela se aguentou muito bem. Já não tem um bocadinho, como é óbvio, já não está tão coberta como inicialmente, mas eu acho que ela está bastante aprovada. E vocês, o que é que vocês acham? Então vamos terminar o nosso vídeo. Vá, até já! Como vocês puderam ver, ela é uma base ótima. Ela dura imenso tempo. Em relação... e eu utilizei sem pó para ver realmente o quanto ela dura no nosso rosto. Ao fim do dia ela começou a fazer aqui umas marquinhas e tal na zona do bigode chinês e tal, assim, mas nada de extraordinário. Imagino que se fosse com um bom pó por cima, que isso talvez não tivesse acontecido. Mas mesmo assim, o pouco que aconteceu era praticamente invisível, não era nada de extraordinário. O que eu adorei imenso a base foi isso. Ela não fica completamente mate no nosso rosto. Eu acho que ela é
um semi-mate, vamos por aí, porque ela nem fica demasiado mate no nosso rosto, nem fica demasiado brilhosa, ela fica ali num meio termo que eu adoro simplesmente. E é como vos digo, com um pouquinho de pó ela ficava perfeita. Eu fiquei muito surpreendida com a base, achei que ela durou imenso tempo no meu rosto, ela durou muitas horas. Eu quando fui retirar a base, eu ainda tinha muita base no meu rosto, por isso ela está mais que aprovadíssima, adoro mesmo. O próximo tópico aqui analisado é a fragrância e ela tem um cheirito à base, mas não é nada de extraordinário. Tem aquele cheiro à base, normal, mas não tem cheiro de perfume nem nada. Por isso, se calhar é mais um ponto do vosso ponto de vista, para quem não gosta de cheiros a perfume ou coisa assim na base, é um ponto a favor dela. Eu, para mim, tanto se me deu como se me dá, porque eu gosto de coisas a cheirar bem. Mas ela não tem, o único perfume que eu sinto, o único cheiro que eu sinto é aquele cheiro típico de base, por isso, próximo tópico. O preço é de 7,99€ e vocês podem comprá-la na Primor ou na Wells. Eu comprei na Primor e é esse o preço que lá está afixado. Na Wells eu penso que é o mesmo preço, mas também não tenho a certeza, mas acho que os preços na Primor em relação ao que se vende na Wells e na Wells, acho que é o mesmo. Por isso, quem não puder mandar a vida Primor, pode perfeitamente deslocar-se a um Wells e comprar esta base. E é isto o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo extra, esta surpresa do vídeo extra. Espero muito então que tenham gostado. Deixem o vosso gosto, deixem aqui baixo comentários. Deixem aqui baixo de comentários sobre bases que vocês gostam muito e que até porventura eu mais tarde poderei fazer a minha review sobre elas, se as comprar, se as adquirir ou até mesmo se as tiver. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijinho muito grande e até ao próximo vídeo. Tchau!